Oi gente, tudo bem com vocês? No coração da província de Gifu, perto do côstico de Hashima, no Japão, existe uma cachoeira que há séculos encanta visitantes, inspira lendas e é considerada um símbolo de devoção. Essa é a Cachoeira de Yoro, ou Yoro No-Taki, uma das mais belas e históricas quedas d'água do país. Com aproximadamente 32 metros de altura e 4 metros de largura, a Cachoeira de Yoro está localizada na cidade de Yoro, em meio ao parque repleto de trilhas, árvores e paisagens que mudam de cor conforme a estação do ano. Suas águas cristalinas nascem nas montanhas e descem formando um espetáculo natural admirado há mais de 1000 anos.
Ao longo dos séculos, Yoro No-Taki foi celebrada por poetas, artistas e monges. Ela é considerada uma das 100 cachoeiras mais bonitas do Japão e faz parte do patrimônio cultural e natural da região. O local também atrai pessoas em busca de tranquilidade e conexão com a natureza. Mais do que uma simples queda d'água, a Cachoeira de Yoro é um lugar onde a natureza, história e tradição se encontram.
No retorno da cachoeira para casa, encontramos esse dinossauro imenso. Parei para fazer umas filmagens e me surpreendi ao descobrir que se trata apenas de uma loja de carros usados.
Se você gostou desse vídeo, deixa seu comentário e continue explorando conosco as maravilhas e histórias escondidas do Japão. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!